Boa tarde, sejam muito bem-vindos. Estamos iniciando hoje um novo ciclo de conferências. O ciclo do mês se intitula Os Poetas da Canção. Vai se abrir hoje, com a palestra em parceria do acadêmico Geraldo Carneiro e de Alfredo Del Penho. Vai prosseguir na semana que vem, dia 15, com Cartola, a imagem na história, com Lírio Ferreira e Hilton Lacerda. Na terça seguinte não haverá o ciclo devido ao feriado do Rio de Janeiro e o ciclo se encerra no dia 29 de abril, sempre às terças, às 16 horas, com a conferência A Poética de Caetano Veloso, por José Miguel Wisnik. Então, estão todos convidados para frequentar o nosso ciclo, bem como para comparecer aqui quinta-feira, na nossa série Quinta é Cultura, com a palestra Machado de Assis entre temas identitários e recepção internacional, a cargo da palestrante, professora Sônia Neto Salomão. Só para lembrar, embora vocês já saibam, que os eventos de terça-feira ocorrem aqui no teatro às 16 horas e o das quintas-feiras ocorrem às 17h30 na sala ao lado, na sala José de Alencar. Com muita satisfação, eu apresento Geraldo Carneiro, que além do palestrante do dia, é também o coordenador do ciclo. Poeta, publicou 17 livros de poesia, crônica e traduções. Recebeu o Prêmio Sarney e o troféu Ana Cristina César pelo melhor livro de poesia de 1988. Letrista, fez mais de 200 canções, gravadas por diversos intérpretes, entre os quais seus parceiros Egberto Gismonti, Astor Piazzolla, Francis Raime, Wagner Tiso e Martinho da Vila. Dramaturgo, escreve para o teatro, cinema e TV. Em 2012, recebeu o Prêmio Emmy Internacional. Foi eleito para a ABL em 2016 e em 2020 recebeu o Grande Prêmio Cidade do Rio de Janeiro da Academia Carioca de Letras pelo conjunto de sua obra. Passo a palavra a Geraldo Carneiro. Muito obrigado. Temos hoje a alegria de receber Alfredo Del Penho, de quem falarei daqui a pouco, mas antes gostaria de dizer que esse encontro é dedicado a Ana Lontra Jobim, que está aqui na primeira fila, e a Mário Adnet. Ana e Mário têm levado adiante com muito brilho o estandarte de Antônio Carlos Jobim. Quem vai estrelar essa palestra, na verdade eu sou um reles coadjuvante, é Alfredo Del Penho, cuja biografia, sumariamente, é a seguinte: é músico, ator, compositor e pesquisador. Em 25 anos de carreira, tem mais de 10 discos lançados na área da música popular brasileira, como produtor ou intérprete. Um dos artistas mais atuantes de sua geração, foi indicado ao Grammy Latino, agraciado 2 vezes com o Prêmio da Música Brasileira, o mais importante do gênero no Brasil, e recebeu cerca de 10 prêmios por seu trabalho como diretor musical e compositor de trilhas originais, entre os quais o Prêmio Shell, Sesgran Rio, Bibi Ferreira, APTR e Reverência. Trabalhou como pesquisador em diversos projetos, entre eles como consultor sênior e pesquisador no projeto Novo Museu, Museu da Imagem e do Som, ao lado de Rui Castro e outros notáveis estudiosos da música brasileira. É fundador, integrante e diretor musical do grupo Barca dos Corações Partidos, que é um grupo teatral excelente. Como professor,
participa regularmente de seminários e festivais aqui e fora do Brasil. Então, é com essa figura fabulosa, Alfredo Del Penho, que nós começamos hoje a nossa fala. Muito obrigado. Boa tarde a todos, é uma honra para mim. Estou muito feliz de estar aqui novamente nesse palco. Que bom. Para princípio de conversa, esclareço que este encontro fala da poética de Antônio Carlos Jobim. E, em matéria de poética, não me refiro apenas ao Tom, que é autor de palavras para suas canções, mas também ao Tom como poietés, o criador, como dizem os gregos, ou, como diz Jorge Luiz Borges, o fazedor, capaz de criar poesia não só no sentido mais comum, mas também como aquele que cria a poesia anterior às palavras, sob forma de música, e assim suscita a criação posterior das palavras. Ainda que, às vezes, o autor das palavras de suas canções seja o próprio Tom. Feito este prólogo, vamos começar pelo princípio. Antônio Carlos Jobim nasceu em casa, na Tijuca, no dia 25 de janeiro de 1927. O médico responsável por seu parto foi o Dr. José Rodrigues da Graça Melo, que 17 anos antes tinha sido responsável também pelo parto de Noel Rosa. Em suma, a despeito dos abacaxis obstétricos ocorridos no parto de Noel, o Dr. Graça Melo pode ser considerado o mais importante parteiro da música brasileira. Em meados dos anos 50, Tom já era um compositor de sucesso e, tendo entre uma de suas canções mais notáveis, Teresa da Praia, em parceria com Billy Blanco, que ouviremos agora na voz de Alfredo Del Penho. Geraldo. Tom Jobim não é da época do mashup, mas a gente moderniza as coisas. Geraldo, arranjei novo amor no Leblon, que corpo bonito, que pele morena, que amor de pequena, amar é tão bom, tão bom. Não? O Dick, ela tem o nariz levantado, os olhos verdinhos, bastante puxados, cabelo castanho, e uma pinta do lado. Ela é minha Teresa da Praia, se ela é tua, é minha também. O verão passou todo comigo, mas o inverno pergunta com quem. Então vamos a Teresa na praia deixar, aos beijos do sol e abraços do mar. Teresa é da praia, não é de ninguém, não pode ser minha, nem tua também. Teresa é da praia, não é de ninguém. Obrigado. A carreira de Tom ganhou outra dimensão depois de seu encontro com Vinícius de Moraes. Os dois já haviam se cruzado algumas vezes no famoso Clube da Chave, que existia ali no Posto 6, mas a apresentação formal dos dois aconteceu aqui, do outro lado da calçada, no Bar Vilarinho. Vinícius tinha voltado de Paris e queria encenar uma peça chamada Orfeu da Conceição, que ele tinha escrito, e o musicólogo Lúcio Rangel, cuja filha está aqui na primeira fila, Maria Lúcia Rangel, sugeriu que o nome de Tom fosse seu parceiro e promoveu solenemente as apresentações aqui em frente. Tom adorava de contar a história e, ao fim da proposta feita por Lúcio Rangel, perguntou: tem um dinheirinho nisso? Lúcio Rangel, segundo
a lenda teria dito a ele, mas Tom é o poeta Vinícius de Moraes. E Tom sempre retrucava que, como ele vivia, em suas palavras, competindo contra o aluguel, era fundamental falar de dinheiro. E a primeira canção, fizeram algumas tentativas, mas a primeira canção oficial dos dois foi Se Todos Fossem Iguais a Você. Vai tua vida, teu caminho é de paz e amor. A tua vida é uma linda canção de amor. Abre teus braços e canta a última esperança, a esperança divina de amar em paz. Se todos fossem iguais a você, que maravilha! Uma canção pelo ar, uma mulher a cantar, uma cidade a cantar, a sorrir, a cantar, a pedir a beleza de amar, como o sol, como a flor, como a luz. Amar sem mentir nem sofrer. Existiria verdade, verdade que ninguém vê. Se todos fossem no mundo iguais a você. Um crítico da época, cujo nome não merece ser lembrado aqui, reclamou da mistura de tratamentos na letra de Se Todos Fossem Iguais a Você. A introdução, como vocês acabaram de ouvir, é em tu. E, como o próprio título diz, o resto é em você. A primeira e a segunda parte são em você. E Vinícius ficou indignado e escreveu um artigo no jornal respondendo às críticas e declarou nesse texto que só as múmias da Academia Brasileira de Letras diriam à namorada: eu a amo, você é linda. E a namorada, segundo Vinícius, responderia: mas como ele fala difícil. E, segundo Vinícius, o correto ela diz assim: eu te amo, você é linda. Pena que Tom e Vinícius não tenham vivido mais alguns anos para serem devidamente mumificados aqui na academia. Todos ficaríamos encantados com a presença de ambos aqui. 2 anos depois de Se Todos Fossem Iguais a Você, a mãe de Tom pediu ao filho que arranjasse um método de violão para ensinar a uma menina que ela criava. Tom ficou admirado com a aptidão musical da menina e resolveu criar um choro em 3 partes com levada de samba, ou vice-versa, um samba com levada de choro. Daí nasceu esse cogumelo atômico que mudaria a face da música brasileira. Chega de saudade. Vai minha tristeza, Diz a ela que sem ela não pode ser. desligo a prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não
tristeza e a melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Mas se ela voltasse lá, pois há menos beijinhos a nadar no mar do que os beijinhos que eu darei na sua boca. Dentro dos meus braços, os abraços hão de ser milhões de abraços, apertado assim, calado assim, colado assim, abraços e beijinhos e carinhos, que é pra acabar com esse negócio. Vamos deixar esse negócio de você. Não quero mais esse negócio. Obrigado. João Gilberto era, além de cantor, um editor de música implacável. Além de suprimir versos ou estrofes das canções que cantava, modificou também a frase final de Chega de Saudade. Não me lembro como você cantou, Alfredo, se foi a melancolia aqui. Você foi a versão de João, que é a melancolia aqui. Eu cantei a do Tom, até porque eu participei de uma gravação do Jobim Sinfônico, em que essa escolha, né, era com Mário Dinei e com Paulinho Jobim, né? E a gente, qual que a gente faz? Faz a do João, que é mais conhecida, ou faz essa, como você falou? A melancolia que não... a do João. Melancolia que não sai de a mim. do Tom, eu que sou, apesar de ser um jobiniano fundamentalista, pior do que o Ayatollah Khomeini, eu acho que, de fato, a melodia do Tom é mais bonita, mas a do João também é muito simpática, então confesso que não me deu vontade de lançar uma bomba contra João Gilberto, a despeito dessa pequena transgressão dele. Eu não sei se você percebeu, Geraldo, Sim, que essa música a plateia facilmente conduz do começo até o final, né? Aí quando chegou nesse trechinho, eu aproximei um pouquinho do microfone para trazer essa melodia também. Maravilha, maravilha. Chega de Saudade, como todos sabem ou não sabem, foi o pontapé inicial da Bossa Nova. João Gilberto deu o colorido às palavras de Vinícius e também ao samba-choro de Tom. Mas Tom também tinha um grande parceiro nas noites cariocas, Newton Mendonça. Nas horas vagas, em seu cubo de trevas, que era assim que Tom se referia ao ambiente cheio de fumaça, e até uma ocasião, uma história policial, talvez a única da vida do Tom, alguém deu um tiro numa dessas boates e a bala passou perto do Tom, que disse assim, realmente é uma carreira que não... tem que aquele adicional de segurança dos bombeiros, enfim, uma carreira perigosíssima. E nessa atmosfera irrespirável das boates da época, Tom e Newton fizeram algumas obras-primas de inteligência e humor, como Desafinado. Se você disser que eu desafino amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu possuo apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento diante musical, eu mesmo mentindo devo argumentar que isso é bossa nova, isso é muito natural. O que você não sabe nem sequer pressente é que os desafinados também têm um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou-se a sua enorme ingratidão. Só não poderá falar assim do meu amor,
que este é o maior que você pode encontrar. Você com a sua música esqueceu do principal, que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado, e no peito dos desafinados também bate um coração. Obrigado. Depois da explosão de Chega de Saudade e Desafinado, no ano seguinte ao do disco Canção do Amor Demais, de Elisete Cardoso, que talvez tenha sido o primeiro songbook, certamente foi, de Tom e Vinícius, Tom recebeu a encomenda de compor algumas canções camerísticas para a cantora Lenita Bruno. Talvez a tarefa mais desafiadora de todas nessa empreitada fosse a de musicar esse que já era um dos poemas mais célebres da língua portuguesa, o Soneto de Separação. O poema já havia nascido clássico 21 anos antes, e para musicá-lo, Tom recorreu a seu herói maior da música erudita brasileira, Heitor Villa-Lobos. Não sei se os analistas da música concordarão comigo, mas o Tom reproduz na canção que compôs para musicar o poema a mesma estrutura harmônica da Baquiana 5, de Heitor Villa-Lobos. Vamos tocar aqui um fragmento, por favor. E agora vamos ouvir, com Alfredo Del Penho, o Soneto de Separação, devidamente musicado por Tom. De repente do riso fez-se o pranto, silencioso e branco como a bruma, e das bocas unidas fez-se a espuma, e das mãos espalmadas fez-se o espanto. De repente da calma fez-se o vento, que dos olhos desfez a última chama, e da paixão fez-se o pressentimento, e do momento imóvel fez-se o drama. De repente, não mais que de repente, fez-se de triste o que se fez amante, e de sozinho o que se fez contente. Fez-se do amigo próximo o distante, fez-se da vida uma aventura errante. De repente, não mais que de repente. Uma pergunta, vocês ouviram bem o violão do Alfredo? Ouviram? Ah, que bom, que daqui eu ouvi bem baixinho. Com essa canção, Tom promoveu o casamento dele com seu guru, Heitor Villa-Lobos, e seu parceiro inescapável, Vinícius de Moraes. Então, é um momento de glória para a música brasileira. E uma curiosidade, enquanto eu estava selecionando as canções para esse encontro, procurei as datas de criação da Baquiana 5 e do Soneto de Separação. Por uma coincidência estranhíssima, ambos foram compostos em 1938. Então, são essas rimas malucas da vida. Talvez o Vinícius tenha escrito
soneto em busca dessa música futura que o Tom foi capaz de adivinhar. Em 1959, Tom e Vinícius receberam a encomenda de escrever músicas para o filme francês Orfeu Negro, adaptação da peça escrita alguns anos antes por Vinícius. Escreveram um samba rasgado chamado O Nosso Amor, que é uma delícia, mais um frevo e, por fim, um samba de estrutura pouco usual. Começa pelo refrão, depois a primeira parte, que começa em tom maior e termina em tom menor. E depois a segunda, também em tom maior, terminando em menor. É como se fosse uma versão ultra sofisticada do Partido Alto. O diretor do filme, o francês Marcel Camus, que era um chato transoceânico, fazia exigências despóticas para Tom e Vinícius, que nesta época fora deslocado para o Uruguai, onde, se não me engano, tenho que perguntar ao acadêmico recém-eleito Edgar se ele era cônsul nessa altura no Uruguai, em Montevidéu. Mas a insistência do gaulês valeu a pena. Foi graças a essa insistência que Vinícius e Tom compuseram a estrofe que fala do trabalho dos artesãos do carnaval. Com vocês, uma das canções mais lindas do mundo, A Felicidade. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim, felicidade sim. A felicidade é como a pluma que o vento vai levando pelo ar. Voa tão leve, mas tem a vida breve, precisa que haja vento sem parar. A felicidade do pobre parece a grande ilusão do carnaval. A gente trabalha o ano inteiro por um momento de sonho para fazer a fantasia de rei ou de pirata ou jardineira. E tudo se acabar na quarta-feira. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Tristeza não tem fim, felicidade sim. A felicidade é como a gota de orvalho numa pétala de flor. Brilha tranquila, depois de leve oscila e cai como uma lágrima de amor. A minha felicidade está sonhando nos olhos da minha namorada. É como esta noite, passando, em busca da madrugada. Fale embaixo, por favor, pra que ela acorde alegre como o dia, oferecendo beijos de amor. Felicidade sim, tristeza, enfim, felicidade. Obrigado. Uma das canções mais perfeitas compostas por Tom é Insensatez. Os idiotas da objetividade sempre comentam que
a estrutura harmônica da música é parecida com o Prelúdio número 4, de Chopin. E se esquecem de que os compositores vão se entredevorando, faz parte da criação. Por exemplo, quando a gente ouve a Ave Maria de Gounod, a gente esquece que a harmonia é de Johann Sebastian Bach. E eu tenho até um pequeno depoimento a respeito dessa música, Insensatez, porque quando conheci Tom Jobim, num bar chamado Antônios, ele olhou para a minha mão e disse: você tem que tocar piano, você já tocou piano? Eu falei: toquei na infância mais remota. Ele disse: mas você tem que voltar ao piano. E para você começar, eu vou te dar uma partitura, que é da Insensatez. E ele me deu a partitura do Prelúdio número 4, de Chopin. Quer dizer... E é claro que, com a formação erudita de Tom, que estudou com uma pianista fabulosa, Lúcia Branco, toda a literatura musical do Ocidente fazia parte do seu repertório, assim como a experiência extraordinária que ele teve no Cubo de Trevas, nas boates, sobretudo de Copacabana, nas quais ele, Newton Mendonça e outros pianistas tocavam todo o repertório dos estándares musicais do mundo. Isso fez de Tom uma espécie de enciclopédia da música mundial. Então eu peço a Alfredo Del Penho que nos lembre essa parceria extraordinária de Tom com o Frederico Chopin, chamada Insensatez. Aliás, Vinícius também, perdão. A insensatez que você fez, coração, mas sem cuidado, fez chorar de dor o seu amor, um amor tão delicado. Porque você foi fraco assim, assim tão desalmado. Meu coração, quem nunca amou não merece ser amado. Vai, meu coração, ouve a razão, usa só sinceridade. Quem semeia vento, diz a razão, colhe sempre tempestade. Vai, meu coração, pede perdão, perdão apaixonado. Vai, porque quem não pede perdão não é nunca perdoado. Obrigado. Li num livro sobre o cancioneiro de Tom Jobim que o empresário Abrão Medina, que era pai desse atual Medina do Rock in Rio, não sei qual é a correlação que talvez haja entre as duas coisas, esse Abrão Medina resolveu fazer, em 1961, um espetáculo sobre um ET que chega ao Rio de Janeiro e se encanta por uma nativa. O musical acabou não saindo, mas Tom e Vinícius fizeram algumas canções para a ideia, entre as quais uma que se chamava Ipanema e custou muito a sair. Primeiro Tom tentou fazer a letra, não conseguiu.
passou o encargo para Vinícius. Vinícius fez uma primeira versão, e a versão era meio desanimada, meio triste. A letra do Vinícius era meio triste. E o Tom, quando implicava com a letra, era uma pessoa encantadora, mas quando ele implicava com a letra, ele era de um criticismo assim, muito sofisticado. Então, a primeira versão do Vinícius dizia assim, segundo a lenda: vinha cansado de tudo, de tantos caminhos, tão sem poesia, tão sem passarinhos, com medo da vida, com medo de amar. O Tom não gostou, sobretudo não gostou do tão sem poesia, tão sem passarinhos, que ele dizia que parece tom sem poesia, tom sem passarinho. E para um ornitólogo genial como o Tom, isso era quase uma ofensa pessoal. E ele, com muita delicadeza, desanimou assim, o Vinícius a manter a letra inicial. E, felizmente, dizem mitologicamente que passou uma moça a caminho do mar. Claro que são histórias míticas, e então foi como se Afrodite tivesse renascido nas espumas do Mar de Ipanema. Com vocês, o resultado disso, Garota de Ipanema. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, é ela menina que vem e que passa, num doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é a coisa mais linda que eu já vi passar. Ah, porque estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. Ah, a beleza que existe, a beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Se ela soubesse, o mundo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Tom encontrou em Chico Buarque um parceiro à sua altura. A primeira canção dos dois, Retrato em Branco e Preto, já nasceu obra-prima. A teia de repetições melódicas da música se enredava numa espécie de labirinto harmônico, e Chico traduziu com precisão a estrutura musical em palavras que descrevem as voltas e revoltas de uma relação amorosa. Reza a lenda que, apesar da beleza das palavras de Retrato em Branco e Preto, Tom reclamou com o parceiro da inversão da fórmula habitual e alegou: não é retrato em branco e preto, é retrato em preto e branco. Aí Chico teria respondido na lata, segundo esse anedotário, não sei se é real, que então ele poderia mudar a letra e oferecendo a alternativa que era: vou colecionar mais um tamanco, outro retrato em preto e branco. Aí o Tom certamente pensou: olha, melhor a emenda do que melhor do que a emenda do que o soneto, não, melhor o soneto do que o tamanco. Então vamos ouvir aqui essa obra-prima. Peço até ao Alfredo que repita a música, porque ela é tão encantadora que eu vi uma vez só, é muito triste. Já conheço os passos dessa estrada, sei que não vai dar em nada, seus segredos sei de cor. Já conheço as pedras do caminho e sei também que ali sozinho eu vou ficar tanto pior. O que é que eu posso contra o encanto desse amor
que eu nego tanto e que, no entanto, evito tanto e que, no entanto, volta sempre a enfeitiçar com seus mesmos tristes velhos trapos, fatos que no alto... Posso começar de novo, Geraldo? Então vamos de novo, merece. Você falou para eu cantar 2 vezes, tá vendo? Vou fazer isso agora. Até fingir que errei. Já conheço os passos dessa estrada, sei que não vai dar em nada, seus segredos sei de cor. Já conheço as pedras do caminho e sei também que ali sozinho eu vou ficar tanto pior. O que eu posso contra o encanto desse amor que eu nego tanto, evito tanto e que, no entanto, volta sempre a enfeitiçar com seus mesmos tristes velhos fatos que num álbum de retratos eu teimo em colecionar. Lá vou eu de novo como um tolo procurar o desconsolo que cansei de conhecer. Novos dias tristes, noites claras, versos, cartas, minha cara, ainda volto a lhe escrever, pra lhe dizer que isso é pecado. Eu trago o peito tão marcado de lembranças do passado, e você sabe a razão. Vou colecionar mais um soneto, outro retrato em branco e preto a maltratar meu coração. Vou colecionar mais um soneto, outro retrato em branco e preto a maltratar meu coração. Obrigado. Em 1968, Tom já era um dos maiores compositores do mundo. Por causa disso, foi convidado para participar do Festival Internacional da Canção, o FIC para os íntimos. Para participar dele, Tom tirou do baú uma canção lírica chamada Gávea, que havia composto pensando na soprano Maria Lúcia Godoy. Convidou Chico Buarque para fazer a letra e Chico escreveu versos delicados que falavam obliquamente do terror político em que vivíamos nos áureos tempos negros da ditadura militar. A letra também remetia à canção do exílio de Gonçalves Dias, talvez o poema mais célebre do romantismo brasileiro. Era uma beleza. Mas não havia nada mais impróprio para um festival. O problema é que a rival da canção Sabiá era a Guarânia, para não dizer que não falei de Flores, de Geraldo Vandré. Uma canção tão oportuna para a nossa insurreição política que, na época, Milor Fernandes a apelidou de a nossa Marselhesa. O maior compositor do Brasil foi obrigado a descer a passarela do festival ao som de uma estrepitosa vaia. Felizmente, o tempo passa, a ditadura passa, mas a Sabiá continua conosco. Vou voltar, sei que ainda vou voltar,
e é ainda lá que eu hei de ouvir cantar uma sabiá, canta o meu sabiá. Vou voltar, sei que ainda vou voltar. Vou deitar à sombra de uma palmeira que já não há, colher a flor que já não dá, e algum amor talvez possa espantar as noites que eu não queria e anunciar o dia. Vou voltar, sei que ainda vou voltar. Não vai ser em vão que fiz tantos planos de me enganar, como fiz enganos de me encontrar, como fiz estradas de me perder. Fiz de tudo e nada de te esquecer. Obrigado. Um pequeno parágrafo pessoal. Em 1970, o filho mais velho de Tom, Paulo, meu querido amigo Paulinho, mais os compositores Danilo Caymmi Piri Reis e eu fizemos uma banda cujo nome era Poder Assolador da Lapa. Não vou explicar por que razões diante de uma plateia tão elegante. Mas nossos ensaios aconteciam na mítica residência da Rua Codajás. E, graças a isso, pude acompanhar o cotidiano e os planos de Tom para fazer uma nova casa, cuja maquete ficava no escritório dele, no primeiro plano da casa. E pude também acompanhar a composição de Matita Perê, uma de suas composições mais fascinantes e complexas. Ele chamaria mais tarde Paulo César Pinheiro, já que a canção era inspirada em temas de João Guimarães Rosa, do acadêmico João Guimarães Rosa, e também do acadêmico Mário Palmério, em contos no conto Duelo de Guimarães e no livro Chapadão do Bugre, de Mário Palmério. E, no meio desse processo de composição, Tom começou a construir a sua casa nova, seu sítio novo, e, inspirado nos problemas decorrentes da construção dessa casa, ele compôs uma das músicas mais encantadoras dele, que é Águas de Março. Geraldo, posso rapidamente quebrar o protocolo aqui? Claro. Porque temos aqui uma das grandes cantoras do Brasil que a gente tem, e ela canta Tom Jobim lindamente. Não sabia que ela vinha, nem que ela estava por aqui. Canta. Chama. Queria saber, você canta o Águas de Março, Liz? Vamos cantar junto, então? Então, Liz Rosa. Te perguntei nada, né? Já chamei direto, nem sabia que era com você. Tem outro microfone ali. Maravilha. Oi, gente. Ai, que surpresa boa. Deixa eu lhe dar um abraço, meu amor. Maravilha. Querido. Eu te vejo há tanto Que tempo. surpresa boa. Ai, vou ficar aqui pertinho de você. Em qual tom que você canta ela? No tom que você quiser, aquela. Nossa Senhora. Então vamos nesse daqui.
resto de toco, é um pouco sozinho, é um caco de vidro, é a vida, é o sol, é a noite, é a morte, é um laço, é um anzol, é peroba no campo, nó na madeira, cainga, candeia, matita pereira, é madeira de vento, tombo da ribanceira, é um mistério profundo, é um queira ou não queira, é o vento ventando, é o fim da ladeira, é a viga, é o vão, festa da cumieira, é a chuva chovendo, é conversa à ribeira das águas de março, é o fim da canseira, é o pé, é o chão, é a marcha estradeira, passarinho na mão, pedra de atiradeira, uma ave no céu, uma ave no chão, é um regato, é uma ponte, é um pedaço de pão, é o fundo do poço, é o fim do caminho, no rosto desgosto, é um pouco sozinho, é um strep, é um prego, é uma ponta, é um ponto, é um pingo pingando, é uma conta, é um peixe, é um gesto, é uma prata brilhando, é a luz da manhã, é o tijolo chegando, é além, é o dia, é o fim da picada, é a garrafa de cana, estilhaço na estrada, é o projeto da casa, é o corpo na cama, é o carro enguiçado, é a lama, é um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã é um resto de mato na luz da manhã, são as águas de março fechando o verão, é promessa de vida no teu coração. Paramba, parará, bastarara, Fredinho, querido, obrigada, gente, lindo, obrigada. Alô, microfone dele. Opa. Pode pegar o da Liz, né? Enquanto o outro. Eu vou ler aqui um pequeno editorial, porque senão fica parecendo que é só um acontecimento festivo, mas 5 linhas. Ao falar de um criador da grandeza de Tom, costuma-se considerá-lo um divisor de águas. Mas Tom, mais do que isso, é a confluência, o estuário onde desaguam todas as águas da música do Brasil. E, embora tenha deixado o reino deste mundo há exatos 31 anos, sua música continua a nortear o presente e provavelmente ajudará a inventar o futuro. E eu devo confessar aqui uma pequena trapaça cronológica. As canções que mencionamos até agora vinham em ordem cronológica. Mas esta que Alfredo vai cantar agora é um arremate inescapável. É curioso que uma das músicas mais encantadoras de Tom seja o Samba do Avião, música e letra dele. Se você examinar bem a letra, descobrirá que o samba, na verdade, não comemora o voo, mas a chegada do avião. É que Tom tinha pavor dos aeroplanos e costumava repetir que o avião fica lá em cima e as oficinas ficam lá embaixo, o motor é a explosão e, para piorar, foi inventado por um brasileiro. Quando ele tinha que fazer shows em São Paulo, por exemplo, de modo geral, ia de trem. E chegou a voltar dos Estados Unidos de navio, a pretexto de acompanhar um piano que ele havia comprado. Ana sabe disso, sabe que isso é rigorosamente verdadeiro. Foi para celebrar a alegria da chegada à nossa cidade, ao Rio de Janeiro, que Tom compôs essa música extraordinária, com auxílio na introdução, o auxílio afro-brasileiro de seu amigo Dorival Caymmi. E com vocês, para encerrar esta noite, o Samba do Avião. Epa, regaroeira, beira do mar. Epa, regaroeira,
sem fim. Rio, você foi feito pra mim. Cristo Redentor, braços abertos sob a Guanabara. Esse samba é só porque e eu gosto de você. As morenas vão sambar, o corpo todo balançar. Rio de sol, de céu, de mar. Dentro de mais um minuto estaremos no Galeão. Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Minha alma canta, vejo o Rio de Janeiro. Estou morrendo de saudade. Rio tem uma praia sem fim. Rio, você foi feito pra mim. Cristo Redentor, braços abertos sobre a Guanabara. Esse samba é só porque eu gosto de você. A morena vai sambar, seu corpo todo balançar. Aperte o cinto, vamos chegar. Água brilhando, olha a pista chegando e vamos nós pousar. Obrigado. Agradecemos ao acadêmico Geraldo Carneiro e Alfredo Penho por essa aula show, né, tão encantadora. Agradecemos a presença dos acadêmicos Domingos Proença Filho, Antônio Torres, Godofredo de Oliveira Neto, Edgar Teles Ribeiro, a todos vocês. E não podemos deixar de comentar o fato, né, de que Tom Jobim, tendo tantos excepcionais parceiros letristas, também era um poeta da canção, na medida em que escrevia algumas de suas letras, de seus sucessos mais retumbantes, como o Samba do Avião e Águas de Março, que exatamente são as duas composições, letra e música, e Corcovado, digamos, o momento da parceria do Tom consigo mesmo, né? Quer dizer, o músico com o letrista. E nos lembrando de Águas de Março, os seus primeiros versos é pau, é pedra, é o fim do caminho, mas com Tom Jobim, os caminhos nunca têm fim. Muito obrigado. Está encerrada a sessão.